Quem também esteve na Ásia foi a ministra da Agricultura, Tereza Cristina. Ela encerrou a missão de 11 dias com a perspectiva de abertura de novos mercados. A carne bovina brasileira foi produto de maior interesse dos governos da China, da Indonésia, do Japão e do Vietnã. A viagem à Ásia começou pelo Japão. Lá, o Brasil pretende vender carnes e abacate. Vietnã e Indonésia também mostraram interesse em comprar a carne brasileira. O Vietnã, que para mim foi o país que eu mais, vamos dizer, surpresas positivas eu tive, com a vontade que eles demonstraram na compra, na abertura de gado em pé. A Indonésia, a gente sabia que estava num momento difícil, porque estão em eleições, mas também demonstrou um interesse efetivo em vir aqui, em comprar carne brasileira, porque hoje eles só importam carne da Austrália. Mas o destaque da viagem da ministra da Agricultura de 11 dias à Ásia ficou para a China, país que já é grande responsável pelos resultados positivos do agronegócio brasileiro. No mercado da China, o Brasil espera habilitar mais frigoríficos para a venda de carne bovina. E o governo chinês sinalizou que espera abrir esse mercado. O Ministério da Agricultura, com o apoio da iniciativa privada, vai apresentar uma lista com 30 novas plantas frigoríficas aptas a atender o mercado chinês. É esse canal que eu acho importante, essa abertura que foi dada agora e o interesse deles, porque eles estão precisando. Então, cabe a nós fazer o nosso dever de casa e mostrar a eles a qualidade da nossa carne, a confiança que eles podem ter no produto brasileiro. Em 2018, as exportações do agronegócio brasileiro atingiram um valor recorde, mais de 101 bilhões de dólares, um crescimento de 5,9% em relação ao ano anterior. Soja e carne bovina são os principais produtos exportados pelo Brasil.